निमादिदेवम् रागादिरोगं सततानुशाक्तम् आशेषकाय प्रशितमशेषम् औक्सोक्यमोहारतिदं जगन योऽ पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै Yo vai diai Yana Mosto das mai. vai diai Yana Mosto das mai. Mas nesse sentido da, da percepção do quanto a gente, quando o sol tá mais forte, mais intenso, quando tá mais quente, mais seco, enfim, há um, de certa forma a gente resseca um pouco o nosso sistema. E isso vai afetar. O nosso rasa, o nosso plasma, né? o primeiro dos tecidos, e vai, a gente vai se sentir com menos disposição, vai ter é, uma perda de vitalidade, o que a gente chama de Bala. De bala né? Então, é, tem uma parte do ano, o ano é como que dividido em duas metades. Então, uma parte que é a Dana Kala, que o, o, esse sol ele está se assim, intensificando. E, e aí, o ser humano vai perdendo vitalidade. Quando solta tá muito intenso, a gente é, tem menos energia, menos vitalidade. Tem uma outra parte do ano que é Vissarga cala, que aí a gente vai tendo um refresco. Né? E aí é como a gente observar. É, quem estava comentando ali? Eu acho que era a Marilda, né? De falando, ah, no inverno a gente vai dormir até um pouco mais cedo, porque tem esse frescor, tem esse. muda a nossa relação do Agni, da disposição, enfim, né? Então, é um pouco essa observação. Mas eu acho que a gente podia trazer isso de uma forma mais é, palpável, a gente observando esse ritmo solar e lunar no dia e na noite e aí a gente pode trazer também a questão que foi é, comentada ao longo dessas sessões de quando quando o sol está é, influenciando o nosso processo e aí o nosso digamos assim o nosso metabolismo está mais no tubo digestivo e durante a noite quando a gente está se reestabelecendo o nosso metabolismo mais importante está no nosso corpo metabólico então acho que a gente podia fazer essa essa observação, assim, ao longo do dia, das, dos horários e perceber esse, esse ritmo, esse fluxo. O que que vocês acham? Pode ser? Ou preferem primeiro a gente ver um pouquinho mais de dos poruxartas? Temos aí diferentes possibilidades. Maniquim, eu Sim. vou precisar sair, eu só queria fazer um comentário lá do início, que eu acho que é benéfico. Ah, atualmente eu tenho traduzido a Iussa enquanto potencial de vida. Uhum. E, e principalmente do ponto de vista do Jyotish, existe a caracterização de um potencial de vida curto médio e longo então quando a gente está estudando a vida a gente acredita que todo mundo é para viver 120 anos ou 108 anos ou cento qualquer coisa que seja mas é, de uma forma mais adequada porque tem toda uma discussão filosófica em relação a isso o papel do ayurveda é permitir que este ponto natural que nos é, digamos assim, dotado no nosso nascimento, ele possa ser bem conservado e estendido. Porque tem uma das discussões no Tchadaraque que é: mas se a gente já tem uma, uma longevidade pré-determinada, o que, que adianta a gente fazer ayurveda? Não vai mudar de qualquer forma. Aí fala: não é bem isso. Você nasce com ayusa ou ayusha, que seja, mas ele, é, ele tem uma borda maleável. E o propósito do Ayurveda é pegar esse AUsa que você é dotado e conseguir esticar ele de uma forma né, sensata de maneira em que você ganhe um pouco mais de tempo de práticas espirituais. Não importa se você tem o Aurs é 30 anos, se é 70 anos ou se é 120 anos. é ajudar as pessoas dentro do que é a realidade delas. Que existe uma um, um, digamos assim algo predestinado em algum grau dentro desse parâmetro inicial eu consegui estender ele um pouco ok beleza eu vou precisar sair agora que a vida segue mas de qualquer forma vocês veem se vai fazer intervalo se não vai e tal depois eu escuto o resto tá, tá bom. bom boa sessão aí para vocês é. Então, acho que pegando esse gancho do Tiago, a gente podia já entrar nas fases da vida, porque é muito isso do, do poder estender para quê, né? Quer estudar conosco? Se liga aí na descrição e manda o nosso. Um namo bhagavate vasudevaya <music> dhamvantaraye amrita सर्वमया विनशनाय